Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Otávio Plaza e esta é a nossa quarta videoaula de resumo em quadro verde sobre o assunto tecido epitelial. Nas videoaulas de número 1, 2 e 3, nós falamos a respeito das generalidades do tecido epitelial. Nós classificamos, definimos, expliquei para vocês as junções intercelulares, de parede lateral, de polo basal. Na última videoaula, na videoaula de número 3, nós falamos a respeito das especializações de superfície livre do polo apical. E hoje, na videoaula de número 4, nós falaremos a respeito dos tecidos epiteliais, de revestimento e glandular. Especificamente, nós vamos dividir esses dois tecidos. Mas veja bem, apesar de nós didaticamente dividirmos os tecidos epitelial em tecido epitelial de revestimento e tecido epitelial glandular, essa divisão é arbitrária, no sentido de que existem alguns tecidos epiteliais, existem alguns epitélios, em que todas as suas células secretam, têm função de glândula. Existem algumas glândulas que estão envolvidas, que estão permeadas, colocadas entre o epitélio de revestimento. Então, muitas vezes, o epitélio de revestimento e o epitélio glandular se confundem. Nós falaremos nesta quarta videoaula especificamente sobre o epitélio de revestimento. Os epitélios de revestimento, como o próprio nome já diz, eles têm como função revestir, recobrir. Recobre os órgãos, tanto externamente quanto internamente. Então eu tenho tanto um recobrimento externo quanto interno das vísceras ocas. Para a gente poder classificar os epitélios de revestimento, nós classificamos da seguinte forma. De acordo com o número de camadas. De acordo com o número de camadas, eu posso ter um epitélio simples, e eu posso ter um epitélio estratificado. Então, quanto ao número de camadas, eu classifico os epitélios em simples e estratificado. O que é um epitélio simples? Epitélio simples é aquele em que as suas células estão dispostas em um folheto único, em uma única camada de células. A gente chama isso de epitélio simples. Vou fazer um esquema aqui no quadro para que vocês entendam. Então, epitélio simples é como se eu tivesse, por exemplo, essas células colocadas em uma única camada. O epitélio estratificado é quando eu tenho as células organizadas em dois ou mais folhetos. O exemplo aqui seria mais ou menos assim. Bom, pessoal, nesse caso, a gente consegue perceber que se trata de um epitélio estratificado, porque tem mais de uma camada ou mais de um folheto de células. A segunda forma, o segundo critério que eu observo é o critério quanto
a forma, o formato da célula. Quanto à fórmula da célula, nós já tivemos uma videoaula que classificou para nós as células em pavimentosa, cúbica e colunar ou prismática. Então veja bem, quanto à forma da célula, nós temos células pavimentosas, cúbicas, colunares ou prismáticas. Lembrando que colunar ou prismática são sinônimos. Bom, então basicamente, para eu poder dar nome para o tecido epitelial, eu classifico a célula quanto ao número de camadas e ao formato dessa célula. Eu classifico o epitélio, quanto ao número de folhetos, o número de camadas e o formato das suas células. Olha o exemplo que eu pus aqui. Vocês conseguem perceber que essa célula tem um núcleo globoso, redondo. Nós já aprendemos que a célula de núcleo redondo ou globoso é uma célula cúbica. Então, este seria um epitélio cúbico simples, ou epitélio simples cúbico. Classifiquei quanto ao número de camadas em simples, quanto ao formato da célula em cúbico. E assim por diante. Na nossa videoaula completa de tecido epitelial, que vocês encontram aqui no YouTube, vocês podem encontrar um exemplo, pelo menos, de cada um dos tecidos que nós temos. Mas, basicamente, a regra geral que eu vou passar para vocês aqui nesse resumo é que, para você nominar o tecido epitelial, você observa a célula quanto ao número de camadas, o folheto quanto ao número de folhetos de camadas e o formato da célula. Tem apenas algumas particularidades que eu vou deixar falado aqui para vocês. As células que têm cílios e queratina, a presença do cílio e da queratina entra no nome. Então, por exemplo, epitélio colunar simples ciliado. Epitélio colunar simples ciliado. Epitélio estratificado, pavimentoso, queratinizado. Então, se tiver queratina e se tiver cílios, a presença da queratina e dos cílios tem que ser marcada no nome do epitélio. Então, nesses casos, não basta apenas classificar quanto ao número de camadas e a forma. Aí entra a terceira classificação que eu disse para vocês, que é a presença de cílios ou queratina. Tem outros dois grupos de células que eu preciso falar para vocês, mas antes disso, para nós classificarmos um epitélio estratificado quanto à forma da célula, porque no mesmo epitélio estratificado eu posso ter núcleos de formatos diferentes. Então, convencionou-se a utilizar a camada mais superficial, a última camada de célula para eu dar o formato. Então, digamos que a primeira camada, que é próxima à lâmina basal, à membrana basal, seja uma célula colunar. A intermediária seja cúbica, mas a de cima é pavimentosa, a última camada é pavimentosa, eu digo que é um epitélio estratificado pavimentoso. Se tiver queratina, eu marco. Epitélio estratificado pavimentoso, queratinizado. Nós temos também os epitélios de transição, que são epitélios estratificados. O epitélio de transição, o exemplo mais comum é a bexiga urinária. E é chamado de epitélio de transição porque a gente não consegue marcar a forma da célula, porque a forma da célula vai depender do conteúdo da bexiga, por exemplo. Quanto maior a quantidade de urina dentro da bexiga, mais distendido vai estar esse tecido, consequentemente, mais achatados, mais alongados estarão essas células. Então, a bexiga urinária é um epitélio diferenciado chamado epitélio de transição. Além da exceção do epitélio de transição, em que eu não consigo demarcar o formato da célula, nós temos ainda o epitélio pseudoestratificado. O epitélio pseudoestratificado é porque, quando eu observo ao microscópio, eu tenho uma nítida sensação de que aquele epitélio é estratificado, porque eu vou encontrar núcleos em alturas diferentes. Mas veja bem,
Todas as células do epitélio pseudoestratificado tocam a lâmina basal. Consequentemente, por mais alto que esteja o núcleo com relação ao núcleo da célula vizinha, trata-se de uma única camada de células. Então, esses núcleos, como eles estão em alturas diferentes, quando a gente observa no microscópio, a gente tem a nítida sensação de que é uma célula estratificada, é um tecido estratificado. Mas fiquem atentos, pessoal. Não se trata de um tecido estratificado. É um tecido pseudoestratificado. Porque todas as células tocam a base, mas nem todas as células chegam à superfície do tecido. Então eu tenho núcleos em alturas diferentes porque eu tenho células em alturas diferentes. Ok? Esse epitélio pseudoestratificado, ele é uma exceção. Então a gente coloca epitélio pseudoestratificado como sendo uma exceção. Ele não é nem estratificado e nem simples. Apesar de ele ser um epitélio simples, ele dá a falsa sensação de ser estratificado. Por isso o nome pseudoestratificado. Bom, pessoal, como essa é uma aula de resumo, vocês, como eu já disse anteriormente, vocês podem consultar a minha aula completa de tecido epitelial, que está disponível aqui no canal do YouTube. E lá você vai encontrar um exemplo, pelo menos, de cada um de todos esses tecidos de epitélio de revestimento que eu disse para vocês. Na nossa próxima videoaula de resumo, eu falarei a respeito dos epitélios glandulares. Um grande abraço a todos, muito obrigado pelo carinho, respeito e atenção de sempre. Aguardo os e-mails com críticas, dúvidas e sugestões. Um abraço a todos, tudo de bom e até breve, pessoal!